Olá, estamos de volta com o programa Perfil e eu converso hoje com a filósofa fenômeno da internet, Lúcia Helena Galvão. Professora, eu vi um vídeo seu nesse fim de semana que a senhora falou que começou no YouTube lá atrás, há mais de 10 anos. É como a gente brinca aqui quando tudo era mato, né? Cheguei aqui quando tudo era mato. E que foi aprendendo a fazer com o tempo mesmo, com a prática, né? Como é que foi esse processo? Quando é que a senhora percebeu que as pessoas queriam sim assistir vídeos de mais de uma hora sobre filosofia e isso te impressionou? Como é que foi esse processo? É, na verdade, há uma pessoa que pertence também à Nova Acrópole, que é a Luana Leroy, que é uma senhora que tem uma certa habilidade para filmagem, nem tanto. Quando tudo começou, quando você falou, quando tudo era mato, né? Ela tinha uma câmerazinha pessoal que ela costumava filmar cenas das férias. Ela começou a filmar as minhas palestras na escola. Um belo dia a gente teve essa ideia, vamos colocar dentro do YouTube. Imagine você, àquela altura, o que eu sabia sobre o YouTube. Não sabia quase nada. E a gente começou a pensar e pegar opiniões, e as sugestões eram: faz coisas curtinhas, faz assim, faz assado. E foi tanta sugestão que um dia a gente sentou e falou: vamos fazer do jeito que a gente sabe? Vamos. Não vamos fazer outra coisa, não vamos inventar que não vai dar certo. E o que a gente sabia era palestra de 1 hora. E foi uma coisa muito curiosa, porque aquela câmera que ela tinha era uma câmera pequena, não tinha um tripé. Ela colocava os cotovelos sobre a mesa e equilibrava a câmera. Essas primeiras palestras ainda estão lá, por exemplo, uma palestra antiga minha sobre Machado de Assis, sobre os Incas, são das primeiras. E ela fazia isso e a gente ia gravando. Demorou algum tempo, esse início não foi bombástico, não foi de uma hora para outra, não. Passando os primeiros anos, era realmente uma audiência muito baixa. Mas com o passar do tempo, eu via que as próprias palestras tinham um poder de propaganda, que as pessoas que assistiam recomendavam para muita gente. Então, quem vinha, não vinha uma vez só. Vinha e retornava com amigos, ia recomendando. Ela teve uma propagação que a gente diria hoje que é orgânica, né? Espontânea. Porque nem fazer propaganda a gente não sabia, nem tinha condições de fazer isso. Então, ela foi aumentando de maneira bem orgânica. Em determinado momento, alguns temas mais chamativos geraram uma explosão, né? Ela cresceu muito rapidamente. E completamos agora, nesse ano passado, em novembro, 13 anos na internet. Hoje são 600 palestras só no canal do YouTube. Nós criamos também uma plataforma de streaming, que é o Acrópole Play, que lá temos mais 400 palestras, ou seja, temos mais de 1.000 peças no ar, acessíveis para as pessoas sobre os temas mais variados, e dá muito retorno. As pessoas não só assistem, como também interagem, fazem perguntas, mandam demandas para a gente. É muito curioso o fenômeno. Elas se integram. E o que é interessante, Fernanda, pessoas de todos os níveis de escolaridade. Eu acho o máximo quando me escreve uma pessoa e diz: eu sou porteira de um prédio, eu sou faxineira, eu entendo o que você diz e faz diferença na minha vida. Eu acho isso maravilhoso. Que bacana, né? E como é que a senhora se sente falando para tanta gente? A senhora sente alguma responsabilidade, de que, já que a audiência é tão grande e tão democrática, né, como a senhora está falando, chega a todo tipo de pessoas, isso dá uma responsabilidade? Sim, com certeza. Na verdade, isso para a gente que foi educado por Nova Acrópole é até um pouco mais leve, porque eles fazem a gente sentir essa responsabilidade antes de pisar dentro de sala de aula para dar aula pela primeira vez. Somos muito formados, a gente tem um curso, que é o Colégio de Professores, que forma, evidentemente, os professores da instituição, e uma das coisas fortes é isso: você está falando de uma filosofia prática e vivencial, que você não vive, não vai dar. É irresponsabilidade. Tanto professor é aquele que professa, é uma profissão de fé. Você tem um compromisso vivo com aquilo que diz, está fortemente comprometido com aquilo que diz, você está interferindo na vida das pessoas. E todo esse processo de formação continuada que Nova Acrópole dá facilita um pouco as coisas. Agora é mais gente, com certeza. Mas eu não abro a boca para falar de alguma coisa que eu não testei, que eu não verifiquei, que eu não estou comprometida até o último fio do meu cabelo na minha própria vida com essas coisas. Eu não falo de coisas que eu não vivo, essa é a recomendação da instituição. Então, isso dá uma certa segurança para a gente. Olha, pode ser que esteja errado, pode, porque tudo no mundo é dual, pode ser que eu esteja enganada em alguma coisa. Mas uma coisa é certa, eu vivo isso intensamente. E até esse momento tem dado bons resultados para mim.
Então, não são, digamos assim, leviandades inventadas pela minha cabeça. São processos de vida muito simples, mas baseados em boas fundamentações de reflexão e que costumam, sim, trazer bons frutos. E a gente que vai na frente, que é professor, tem testado na nossa vida. E a senhora já falou um pouquinho, mas gostaria que falasse um pouco mais sobre essa questão do retorno das pessoas, né? Imagino que pela internet muita gente deve mandar mensagem, mandar e-mail, comentar os vídeos. Como que é esse retorno de quem está te assistindo? É uma das coisas que eu considero mais bonitas, as pessoas dizem, porque o nosso é um trabalho voluntário, nós não somos remunerados. As pessoas dizem, nossa, mas você dá aula tantos anos sem ser remunerada. Se eu pudesse explicar o quanto eu sou remunerada, porque as coisas que eu ouço não são brincadeira. Você sabe o que é uma pessoa chegar para você e dizer, graças a você eu me tornei uma pessoa melhor? Isso é a melhor remuneração que se pode ter. Às vezes eu tenho a sensação, pronto, depois de ouvir isso, eu poderia morrer tranquila com céus e terra, quites, porque é uma maravilha saber que você fez isso por alguém. Então, as pessoas são muito positivas no sentido de dizer, olha, me posicionei melhor, estou vendo a situação da minha vida de maneira mais clara, já não tenho todo o desespero e toda a angústia que eu tinha antes, estou resolvendo problemas com essas chaves que você está dando, sempre considerando isso, não sou eu que resolvo o problema. É a pessoa pegando essas instruções e vivendo, experienciando. Nada é dado de graça, nada é tão fácil assim. O que eu mostro é uma direção, mas quem vai ter que caminhar é a pessoa. Mas mesmo assim, as experiências que cada um faz, às vezes dão resultados tão luminosos que as pessoas ficam muito gratas e se tornam realmente, como se diz aí no mercado, você fideliza o cliente, porque a pessoa se torna um acompanhante muito assíduo do nosso trabalho. A gente perde muito pouca gente, então é diferente dos outros canais, não tem um fluxo de entrada e saída. As pessoas gostam, interagem com aquilo, fazem aquilo, integram aquilo na sua vida e ficam com a gente por muitos anos. Eu tenho pessoas que seguem o nosso canal do YouTube há 13 anos, o tempo que o canal existe. Eu acho isso muito bonito. E a senhora acredita que a pandemia, né, essa questão que a gente já está vivendo aí há 2 anos, essa pandemia, né, não é pouco tempo, e que tem trazido desesperança, angústia para as pessoas. A senhora acredita que isso acabou criando um canal para as pessoas buscarem o que os seus vídeos têm a dizer? Sim, eu acredito que isso colocou as pessoas mais introspectivas, que elas tiveram tempo para parar e avaliar a forma como iam levando sua vida. Saíram um pouco da arena, onde elas estavam correndo feito mais loucas, foram um pouco para a arquibancada e assistiram às suas vidas. E puderam refletir sobre as escolhas, sobre os retornos, sobre os direcionamentos, sobre os sonhos, enfim, essas coisas todas, essas questões vieram para o primeiro plano. E elas ficaram mais inclinadas para a reflexão, com mais tempo e mais disposição para isso. Em geral, as situações dolorosas nos colocam bem reflexivos, isso é curioso, né? Quando nós temos êxito, não ficamos tão reflexivos como nos momentos que temos problemas mais graves. Então, nesse momento, eu senti as pessoas interagindo muito mais. Mesma carga de coisas, as mesmas ofertas que sempre fizemos. Mas as pessoas mais demandando mais atenção, demandando mais respostas. E isso foi muito bom. A gente foi crescendo junto com a demanda. Claro que nos fizemos muito mais presentes, fomos atuando cada vez mais intensamente, mas na mesma linha que sempre atuamos. E as pessoas com muita angústia por respostas. E isso foi muito bonito. Porque a partir do momento que você dá um direcionamento, dá uma orientação, diminui muito a angústia e a ansiedade. Você sente as pessoas estabilizando, ficando bem, ficando com uma meta, uma luz no final do túnel. Nada pior do que você não saber para onde ir, não ver uma direção clara, ameaça, quando você mata as suas esperanças, cai no desespero, que é exatamente a ausência de esperança. Então, a filosofia, entre outras coisas, também faz isso, alimenta e reaviva as boas esperanças humanas. E essa angústia, a senhora sente que ela era mais relacionada à proximidade da morte, né? Que mu muitas pessoas tiveram parentes que faleceram por conta da Covid, ou era uma angústia mais relacionada ao não saber o que vai acontecer, não poder ter um planejamento, porque eu não sei o que vai acontecer dessa pandemia, ou as duas coisas, talvez? As duas coisas e mais algumas, né? Que você teve o medo da morte, evidentemente, teve também a preocupação de quando é que isso vai acabar. Aliás, essa preocupação está conosco até hoje, né?
É uma das perguntas que eu mais ouço. Quando é que isso vai acabar? Se eu pudesse ter resposta para isso, né? Mas também é uma sensação muito grande de impotência. E a impotência gera revolta. Eu não posso fazer nada, só posso ficar trancado dentro do meu apartamento pequeno, às vezes com crianças lá dentro junto também, angustiadas, nervosas, porque pararam de ter contato com coleguinhas, com professores e ficaram trancafiadas dentro de um apartamento. Eu estou numa situação onde eu me sinto impotente. Às vezes isso se transforma em revolta e às vezes se transforma em cobrança e às vezes em vitimização. Ou seja, alguém por aí tem que estar trabalhando rápido. Eu não posso fazer nada. Uma das coisas que eu ensinei durante essa pandemia, que ajudou bastante as pessoas, é não se deter. Ainda que você esteja confinado no isolamento, no apartamento pequeno. Mas você pode, sim, procurar ir ao máximo das suas possibilidades e fazer alguma coisa. Que é interessante, Fernanda, quanto mais você pensa na humanidade como um todo, quanto mais pensa na dor do outro, a tua própria dor diminui, fica reduzida ao seu tamanho real. Se você pensa demais na sua dor, no seu problema, ele fica enorme, fica gigantesco. Você se afoga num copo d'água, sabe? Porque você fica do tamanho do copo d'água. Então, quando você liga para um mercado e pede que faça a entrega de uma cesta básica numa instituição séria que está fazendo distribuição para pessoas que estão em casa, em situação de fome, quando você faz uma listinha de pessoas que estão sozinhas em casa e liga para elas para dizer: você não está só, estou aqui, conta comigo. Quando você usa a sua presença em redes sociais para disseminar mensagens de esperança, de bom ânimo, isso vai, a primeira pessoa que é atingida por isso é você mesmo. Vai aumentando a tua sensação de protagonismo, uma sensação que é maravilhosa para a psique humana, que é sentir que você está fazendo diferença, que você está sendo útil. E uma sensação ainda mais importante, de que eu estou crescendo no meio da crise. Ou seja, o que vier depois, eu vou estar melhor preparado, porque estou treinando a minha generosidade, estou treinando a minha empatia, estou treinando a minha compaixão. Generosidade, empatia, compaixão com certeza serão necessárias lá no outro, na outra ponta do problema, porque teremos muitos problemas sociais, temos que continuar utilizando essas virtudes a pleno vapor. Enfim, essa ideia de esquecer um pouco de si próprio, pensar no todo, pensar no outro, foi uma ideia poderosíssima que eu trabalhei e bati muito com ela. Uma atitude de generosidade por dia. Se você não fez, levanta agora, coloca uma mensagem de esperança na rede social, manda um e-mail para alguém ou um WhatsApp falando: olha, eu te amo, estou aqui, conta comigo. Não colocar a cabeça no travesseiro sem uma atitude de generosidade por dia. Eu senti que isso foi de uma eficácia maravilhosa. É, quando a senhora fala do real tamanho da dor, como é que a gente pode saber qual é o real tamanho da dor quando a gente está dentro da dor? É muito difícil, né? É muito difícil, sobretudo porque quando nós pensamos apenas em nós mesmos, a gente fica sem uma referência de comparação. Nós temos que pensar na humanidade, a quantidade de pessoas que estão sofrendo por essa mesma coisa, algumas em intensidade ainda maior. Eu fiquei observando na sociedade pessoas, durante essa crise, demitiram os seus funcionários domésticos, por exemplo, sem se preocupar que essa pessoa ia ficar confinada dentro de casa sem comida. Imagine você, o que é um pai de família que está confinado dentro de casa, está perdendo pessoas também, tem parentes que estão morrendo também, mas está vendo seus filhos passarem fome. Essa pessoa está numa situação bem pior do que a sua e, às vezes, está bem perto de você. Né? Pessoas que foram de uma atitude de insensibilidade, de egoísmo muito grande. Por exemplo, nós, em Nova Acrópole, fizemos um trabalho de distribuir comida, cestas básicas em comunidades carentes. Colocávamos as nossas máscaras e íamos lá. Eu cheguei na porta de uma casa, a moça me disse: muito obrigada, mas não vai adiantar muito, porque o moço da esquina que vende o gás triplicou o preço do gás. Uma pessoa da própria comunidade, você sabe lá o que é isso? Ou seja, teve oportunistas para tudo quanto é lado. E você imaginar a situação dessas pessoas que estão vítimas de todo tipo de oportunismo, só isso já reduz a tua dor. Todos nós tivemos problemas. Eu tive problemas na família, eu tive problemas, eu mesma fui contaminada. Nós passamos por situações duras. Mas saber que tem gente sofrendo desse tanto faz com que a gente pense menos na nossa dor. Portanto, ela fica do tamanho real. Ela não deixa de ser cuidada, ela não deixa de ser atendida, não foi displicente em relação a nada, nem de mim mesma, nem dos meus familiares, em nenhum momento foi displicente. Mas não teve aquela dramaticidade, aquela dor que imobiliza,
Porque quando a dor chega ao desespero, ela imobiliza e pode se tornar destrutiva. Não teve, e eu sei por quê. Porque passei o tempo todo pensando na dor dos outros. Como eu posso acalmar as pessoas? Como eu posso dar para elas mais do que uma cesta básica? Como eu posso fazer alguma coisa por elas? E isso é impressionante o poder que tem. Você vai descobrindo forças onde não imaginava que tinha. O seu problema cria um referencial comparativo. É que nem uma fita métrica que você coloca do lado de um objeto para saber que tamanho ele tem. A partir daí, você sabe o tamanho que tem as suas dores. Não fica desatento a elas, mas tem uma perspectiva maior do que é a dor humana. Muito bacana, muito bonito isso, professora. Eu percebi também que a senhora recorre muito à literatura, né, nos seus vídeos. A senhora gosta muito de Machado de Assis, eu também gosto muito, desde menina, sou muito fã de Machado de Assis. Quais são as suas referências, assim, quais são as leituras que a senhora gosta, seus autores preferidos, e que a senhora leva para o seu trabalho na filosofia? Bom, na filosofia, dentro do campo da filosofia, são inúmeros, né? Mas, trabalhando com extrafilosofia em termos de arte, gosto muito de Carlinhos de Brown, gosto muito de Machado de Assis, como você mesmo falou, gosto muito de Dante Alighieri, recentemente, inclusive, estou escrevendo um livro sobre a visão filosófica da Divina Comédia. O que mais? Dentro da música, gosto muito de música clássica, gosto muito de ópera. E às vezes eu vejo que as pessoas têm um certo preconceito contra certas coisas porque não conhecem. Então gosto de aproximar, simplificar e aproximar e mostrar: olha isso aqui, examina junto comigo. Machado de Assis, mesmo, muitas vezes a maneira como ele é apresentado para os garotos no colégio é muito inadequada, né? Cria um preconceito que às vezes vai para a vida inteira. Eu gosto de quebrar estigmas e recuperar essas reputações tão maravilhosas que às vezes foram esquecidas, deixadas injustamente para trás. Gosto muitíssimo de Cecília Meirelles, já dei palestras sobre ela. Os Cânticos de Cecília Meirelles são um tratado de filosofia. Enfim, são muitos, muitos autores, muitas obras. E faço, sim, junto com as minhas palestras de filosofia, palestras sobre música, sobre literatura, sobre poesia, de tudo um pouco. Obrigada, professora. A gente vai fazer mais um intervalo. O programa Perfil volta já já, só um minutinho.